equipe da casa. Tenta sair por ali. O Vitinho perdeu a bola agora no 2 contra 1. Tem a chance, o Milan de fazer o segundo. Gol! Maia! É do Miras! Ampliando o marcador lá em Tubarão. O Vitinho perdeu a bola. O Léo foi muito bem no bote. Foi certeiro. E aí no 2 contra 1 ficou fácil. Ele deu o passe. O Maia jogou no ângulo do Gustavo sem chance alguma. Futsal. Tomou 11. Agora com 7 de saldo. E tem a oportunidade agora de diminuir o Tubarão. Grande defesa do Anderson. Agora quem teve a chance no 2 contra 1 foi a equipe da casa. O Maia recebeu e vai fazer o terceiro. Gol! Maia de novo. É do Miras. Chega e define. Três chances, três gols. Faz o terceiro, a equipe visitante. Esse passe na direção do camisa 10, do camisa 7, espetacular. Ele domina, já tirando do Maia, finaliza! Gol! Adivinha? Maia! É do Miras! Com muita inteligência, numa belíssima movimentação do Luiz, que só rolou para a chegada do Maia, que bateu cruzado. Para ver as sinalizações e tudo mais. Tudo desse jogo, veio a chance do Minas de fazer o quinto, essa bola vai para fora. Teve a oportunidade. Vencendo o jogo 4-0. Tabela de pé em pé, vai chegando o Minas com muita velocidade, com muita rapidez, precisão. Tem a chance do quinto, Gustavo Pagliari. Envolve o adversário, né? Envolve o Tubarão, a equipe do Minas. Aí a primeira participação, tem a chance do gol. Kaique, é do Tubarão! Eu ia falar que era a primeira participação dele no jogo, e de fato foi. E que primeira participação, né? Ajeitou, girou pra cima da marcação, bateu de canhota, o Anderson deixou a bola passar. Kaique, o Tubarão diminui, o Tubarão tem um, o Minas tem quatro, né? Caramba. A chance do Minas de fazer o quinto, Kaique, espetacular! Ele tirou em cima da linha, e aí parecia que ele ia se atrapalhar, ele falou, não, eu vou tirar daqui essa bola, e conseguiu jogar ela. Tendo atendimento no banco também, parece que se abriu supercílio em algum momento do jogo. Veio a pancada, Anderson no rebote, Kaique, ela sobrou, Augusto vai fazer o segundo! Gol! Augusto! É do Tubarão! Para diminuir a desvantagem. Da mesma forma que o Minas abriu 4-0 muito rápido, o Tubarão, muito rápido, faz dois gols e coloca fogo no jogo. A pancada do Marinho, a defesa do Anderson, o chute do Kaique, que virou uma assistência para o camisa 97. Augusto, o futsal. Mas foi na bola, foi na disputa do lance por ali. A arbitragem não deu nada. Veio o chute para a defesa do Gustavo. O Minas sai na velocidade, bom passe na direção. Tem a oportunidade do chute, se atrapalhou o Ribeirão. Gustavo Pagliari! Com a cara. A pan pro Maia, ele rolou para a chance do quinto gol, Gustavo! A pancada do Ribeiro de canhota parou no braço direito do goleiro do Tubarão. Sai rápido, né? Na velocidade o Minas. Criando mais uma oportunidade. Ribeiro. Luiz. É pegar fogo na partida. Murilo. Passe para trás. A pancada.
pancada de perna direita do Fernandinho para longe do gol. O que você viu? Murilo jogou em cima do jogador do Minas, a bola bateu na mão, hein? Jogo segue, Gustavo defendeu. Chute do Tubarão em busca do terceiro gol. Dentinho, boa movimentação, ele cruzou, a bola bateu no Biel, sobrou Murilo! E ela passou assim, ó! Da meta do Anderson. Chegou o Tubarão. Oh. Espaço, vai levando a bola. Perdeu, demorou. Agora tá no contra-ataque o Tubarão. Quem sabe tem a chance de fazer o terceiro gol. Anderson. No 2 contra 1, um, ficou muito perto. Anderson. Ó. Oh. Passou perto. Que o Anderson tava na bola também. Entre Tubarão e Minas. Ele dominou no peito, né? Verdade foi essa. Olha a chance do Minas! Gol! Guegué! É do Minas! Na excelente jogada que começou do lado direito. O Léo saiu costurando todo mundo, ó. E achou o Guegué na esquerda. O passe foi tão bom que o camisa 8 nem precisou dominar. Já girou de perna direita. Deu um tapa na saída do Gustavo. Esquerda. Veio o passe do Murilo pro Naito, pro Kaique. Pra trás, Marinho! Gol! Fernandinho! É do Tubarão! Pra diminuir o marcador. Uma jogada que foi de pé em pé, né? Passou por todo mundo. Aí veio o passe do Marinho na direção do Fernandinho. De frente, pro frente do gol, mas de costas. Pra tocar de letra, pra fazer o terceiro. E aqui já vem o Augusto pra fazer o quarto. Gol! Augusto! É do Tubarão! Pra fazer o quarto e botar fogo de vez no jogo. O Luiz, que foi tão bem na partida, jogou a bola no pé do camisa 97, que bateu cruzado na saída do Anderson. Augusto, olha o Tubarão aí. O Minas tem 5, agora o Tubarão tem 4. Por muito pouco não botou essa bola pra dentro. Na dividida com o Ribeiro. E aqui saiu o gol! Gol! Bahia! É do Minas! Na esperteza do Anderson, o Fernandinho ficou reclamando de um... Mais uma vez, troca passes do Barão, tenta o quinto gol e aí vai correr com tudo para fazer o sexto. Mas quem tem a chance do sétimo é o Minas! Gol! Biel! É da vitória do Minas! Fez antecipação. Depois de um trabalho muito importante do Everton, ela sobrou para o camisa.